Bom dia, boa tarde, boa noite, galerinha. Estamos aqui com mais um vídeo do Tudo Junto e Misturado com Tatiana e Rodrigo. É o último dia de parque nosso aqui na Flórida. Era pra gente já ter ido embora ontem, mas por causa da tempestade lá em Boston, atrasou nosso voo e a gente vai embora, em vez de segunda-feira, vai embora na quarta. Então hoje a gente vai aproveitar aqui o parque. Qual parque? Universal! E o que, que a gente teve que fazer antes de ir pro parque? Pegar Starbucks! Tomar um café da manhã reforçado, né, girls? Yes! Então vamos lá, bora para o Universal Studios Orlando, Florida. Todo mundo de blusa, de jaqueta. Tudo junto misturado e RJ System. Galerinha, quem viu o último vídeo? Nós estávamos aqui ontem. E nós falamos que hoje iríamos voltar. Estamos aí, ó. Vamos aproveitar o dia. Tá gostoso, mas tá frio. Mas vamos aproveitar até o último segundo desse vacation. Galerinha, ó, acabamos de passar ali. Já compramos o ticket, já passamos. Então hoje nós vamos fazer diferente, que normalmente a gente vai em sequência assim, ó, né, até rodar o parque. Hoje nós vamos lá no Harry Potter, que as meninas estão querendo ir. Depois a gente vai naquela montanha russa. A gente vai nos que a gente mais gosta do primeiro. Igual nós fizemos no Magical Kingdom. Porque já que tem pouquíssimas pessoas agora, as filas são menores. Porque normalmente as pessoas vão assim, ó, daqui e pra lá. Então, normalmente essas filas aqui fica muito cheio. E já que nós queremos ir depois, então nós vamos aproveitar agora os que nós queremos e que é esse daqui depois também, ó. Gente, depois da montanha russa tem esse simulador daqui, que ele é um apresentador de televisão. É muito, muito legal. Eu já fui com a minha mãe e a Aline no ano passado, quando a gente foi comemorar. Veio comemorar o aniversário da minha mãe aqui. O Rodrigo e as meninas não foram ainda. Então hoje eu vou querer ver a experiência deles nesse simulador. Eu acho que eles vão gostar. Essa parte que nós estamos aqui é de Nova York. Então aqui na Universal, cada parte representa uma cidade. Olha, tá dando um parade. Qual parade que é aquele? Veja. Ah, esse daqui é a múmia. Gente, a múmia também é muito, muito, muito legal. É como se fosse uma montanha-russa, mas não é montanha-russa. Não é. Mas é como se fosse. Não sei como explicar. Aí tem essas múmias, né? Múmia não, aqui tem essa pessoa que fica aqui tirando foto com todo mundo.
tenta pegar. Only brave people can catch that. No. Tenta pegar? No. Yes, you can get the trigger. Yes. Yes, you can. Não. Tá, vai, vai. Tenta pegar. Não, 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 não. Jerry, você tá pesado. Anda. Então vai, vai. Gente, a gente tá aqui no da múmia agora. E tá tudo escuro. Ninguém tá aqui? Ninguém. Gente, normalmente fica aqui 2 horas esperando, agora 15 minutos. Fez coisa. Não teve fila nenhuma. Nenhuma. Brinquedo da múmia. Tem esses cofrinhos de vocês guardar os seus pertences. Olha, aqui é de graça, não é, baby? Isso, é de graça. É só você passar o seu cartãozinho que você o seu ticket, e ele já abre e você já guarda os seus pertences aqui. Mas é só pro brinquedo da múmia. Você não pode deixar pro dia inteiro, não. Quem sabe? Tô quase deixando a mochila aqui. Não, Julie, Julie, yours is already open. It's too close, this one's not open. Acabamos de sair aqui do helicóptero da múmia, da montanha russa. É montanha russa ou simulador do mesmo tempo? Nós estamos vindo agora, se eu não me engano, para o Harry Potter. Depois nós fomos lá, que também é muito legal. Ah, aquele pessoal que tá vindo ali, eles fazem dancinha na rua. Eles ali, ó. Daqui a pouquinho, deve ter um pouco, eu vou filmar eles. Então, galerinha, estamos aqui hoje no Universal Studios e vamos entrar lá no mundo do Harry Potter, no Diagon Alley. Tá preparado? Eu acho que sim. Vamos! Eu vou ser sincera, eu não sou muito assim com Harry Potter, não, mas quem gosta, até eu, que não sou muito assim, quando eu chego aqui eu fico assim, uau, como que eles conseguem fazer isso? Cara, é incrível. E quando vocês têm aqueles, eu vou falar varinha, tem certos tipos de sensores que você mira, aí vamos supor, o dragão solta fogo, a casa balança, aí tem um lugar ali, tipo, aquele guarda-chuva aberto, que começa a sair água, então tipo assim, é tudo mágico. Aqui é praticamente tudo que você já viu nos filmes, eles têm aqui as lojinhas, os restaurantes, os barzinhos, as lojas de roupa, a livraria, lugar de comprar as varinhas também tem aqui. É muito interessante isso, gente. Se você estiver aqui no Universal Studios, não perde essa oportunidade de vir conhecer esse parque. E aqui o famoso banco do Gringotts. Olha, parece que tá até caindo. Aí a moto do Hagrid. Quer comportar bem, Júlio? Cuidado, que nesse capacete! Nesse frio, e a Júlio tá querendo é o quê? É isso aí!
A menina viu sorvete ali nesse frio, nesse gelo, ela tá querendo sorvete, gente. Ali, ó, o que eu falei? Pode isso? O guarda-chuva desce, então se quiser a varinha. A varinha dele tem uma ponta de cupal, e se ele balançar da maneira correta, vai fazer sair água daquele guarda-chuva. Não, perseguiu. Olha lá, olha lá. Vamos ver. Agora. Devido ao Covid, não está saindo mais água do guarda-chuva. Eles não são mágicos de verdade. You're not a wizard. Aqui também do Harry Potter. Aqui mais tem que pagar para as grandes. Aqui tem que pagar? Esse daqui tem que pagar, olha só. Não, as grandes. Porque ela é grande. E esse daqui é pequenininho. Aqui. Vai, Harry Potter. Que mágica é essa? Nossa, logo o número 13. Vai, Julie. Esse é o meu. Então, galera, aqui estamos no ride do Harry Potter, no aquele ride dele que tem do Bob. Esse, né? I remember when you were so full the last time. Não, a última vez que a gente veio aqui, as meninas estão falando, papai, eu não gostei desse ride. Mas não é que elas não gostaram, é porque a gente ficou quase 3 horas na fila para andar 3 minutinhos, 4 minutinhos. Elas falaram que não valeu a pena. Mas hoje, olha, não tem fila nenhuma. Gente, tipo assim, a gente vem numa época que não é temporada alta, não tem feriado nenhum, e também por causa do que tudo que tá acontecendo desde 2020, né? Acho que não pegou nada, tá escuro. Então, como deu pra vocês verem, não tem fila nenhuma. Só quando chega aqui em cima, é só esperar os carrinhos através do seu carrinho. Ele é guarda de mentira! Guardian of the Universe!
Então, galera, saímos aqui agora do ride do Harry Potter. E vamos procurar alguma coisa pra comer, que agora eu tô morrendo de fome. Você veio? O quê? Já bateu a fome? Menina, eu tô com o estômago meio assim pedindo, viu? Vamos comer, comida, tá com medo. Que isso aí? Eu tô morrendo de fome, mas eu quero sorvete. Eu também, a gente pegou sorvete. Está frio. Estamos aqui preparados para sair aqui do mundo do Harry Potter e passear no resto do parque aqui. E passear no resto do parque aqui da Universal Studios. O meu sonho era de ir lá no ride do Fast and the Furious, só para eu cantar It's been a long day without you, my friend. Você vai cantar desse jeito, esse vai ser um challenge, o meu minha challenge. Minha filha, se eu tô cantando aqui no meio desse povo todo, você acha que eu não vou fazer isso? A gente tava preparado pra sair do mundo do Harry Potter, mas a gente não tá preparado pra sair do mundo do Harry Potter. Já tá pedindo pra ir nessa loja aqui. Tá te falando que eu tenho um problema de ouvir o que ela tá falando? Agora achei a solução. Orelha de marelo. Oi, bebê, pode falar que agora eu te escuto. Nossa, o Rodrigo é horrível. Você não pode cochichar, você não pode fazer mímica com a boca. Ele oi? Não o quê? E às vezes a gente tá falando baixo, porque a pessoa do lado dele não pode ouvir, ele fala assim, o que você falou? Agora, finalmente, estamos prontos pra sair do mundo do Harry Potter! De novo? De novo, bom. Corre, antes que ela me chama de novo.